diferente hoje, já que vocês têm uma estrutura grande, tem uma gravadora com a trama por trás. Uma gravadora por trás. Gravadora por trás, tudo bem. Pelo menos dá dinheiro, né? Não é aquela coisa de graça. Não. Dinheiro não ganha, não, mas. Tá dando pra sobreviver, né? Continua dando, como eu falei. Agora vocês estão no esquema de mais de show e mais. Como é que é isso? Vocês fugiram muito da. Estão muito longe das origens de vocês? Como é que. De onde surge a música de vocês agora? A música, ela sempre surgiu das raízes, né? Do interiores, de Pernambuco. Das literaturas de cordéis. O Caju e Castanha simplesmente a gente ampliou. A gente não saiu da embolada, não. A gente continuou na embolada. A gente só melhorou a embolada. Melhorou no sentido de que a embolada, ela, antigamente, ela não tinha um espaço de tocar nas emissoras de rádio, que ela era só o pandeiro. Então o sonoro dela, os radialistas não queriam tocar. E a gente procurou um meio de urbanizar a embolada, como? Colocando instrumento em cima da embolada para que ela ficasse sonora, que desse para ouvir, para dançar e sem sair da embolada. Uma hora dessa a gente vai descambar agora com um disco de rap aí. Embolada rap. Roberto Carlos cruzou para Cafu, que matou no peito. Passou para Ronaldinho, que deu drible de efeito. Entregou para Kaká, que tocou para Ronaldo, que driblou mais um e marcou mais um golaço. Encobriu o goleiro e fez um gol de placa. E de lambuja, irmão, levou a taça pra casa. Já fiz minha rima embolada, tô na jogada. Camisa 10 do time da rapaziada. O jogo acabou, o juiz apitou. Vou embora, demorou comemorar meu gol. Sou craque da placa, tipo exportação. Vocês vão no campo? Vocês vão assistir futebol lá, Caju? De primeira até eu ia às vezes assistir, né, uma partida de futebol assim no campo. Mas acontece que de uns tempos desses pra cá o campo tá muito violento, né? Então a torcida, estão brigando muito, tá saindo muita desavença. Aí a gente não tem mais ânimo, mais gosto assim de assistir uma partida de futebol no estádio, né? Você acha que o futebol mudou muito da década de 80 pra cá? De uns tempos pra cá tem aparecido muitos jogadores bons, né? Tem quase muita felicidade pro futebol, inclusive pra seleção brasileira mesmo, né? Que nem o Ronaldinho, o Gaúcho também, o Ronaldinho Gaúcho também, né? Agora, sem puxar saco, fala a verdade. Não, você tá pensando que eu tô falando do Ronaldinho Pelão só porque ele é careca que nem eu, mas não é por isso não, velho. Na verdade, a banda começou porque você jogava mal bola, é isso? Rapaz, eu sou ruim de bola demais. Então por isso você resolveu fazer embolada? Por isso que eu resolvi logo fazer embolada, logo que... Se apanha na bola, não vou ter futuro aqui, não. Eu comecei a tocar depois que não me aprovaram num teste. Não aprovaram. Eu fiquei tão revoltado que eu virei punk, rapaz. Rapaziada, brincadeira. Ó, muito obrigado, Castanha. Obrigado. Obrigado você, obrigado eu. Não sei, tudo bem. O importante é... Nós vamos continuar aqui com esse piquenique fornecido. Madura Trama, produção da Fernandinha, que tá maravilhoso. E nós vamos terminar esse pé na porta com mais embolada do Caju Castanha, de boca cheia, coitado do Castanha, né? Peguei ele de surpresa. E comendo, usufruindo desse piquenique delicioso. Vamos lá, Castanha. Obrigado, Rap Uni, por participar desse nosso CD aqui e misturar a embolada com rap. Obrigado eu, Castanha. Obrigado, Caju. Tamo junto, satisfação. Precisou de nós.